Você acha que isso é cabelo? Isso é micropigmentação capilar. Você que sofre de calvície, esse é um procedimento que dá resultado imediato e que faz um preenchimento no couro cabeludo, disfarçando as falhas e a calvície. Pessoal, eu tô com meu cliente aqui. Ele vai realizar uma sessão de retoque hoje, tá? Ele realizou o procedimento há 2 anos atrás. Olha que bacana que tá o resultado ainda desse pigmento. O pigmento, ele tá um pouco mais claro, porém já um pouco mais desgastado, né? Com algumas falhas, principalmente aqui na parte do centro, tem algumas falhinhas. Mas o interessante que eu quero mostrar para vocês é a tonalidade. Olha como a tonalidade ele ainda se encontra num estado preservado. Não ficou verde, nem azulado. Por quê? Porque uma dermopigmentação é um procedimento superficial, né? Olha os pontinhos ainda, após 2 anos, como eles estão intactos ainda, tá? Vou fazer um retoque agora e no final vocês vão acompanhar o resultado da sessão. Finalizando, tá? Retoque, olha que legal, todo preenchido. Vou tentar focalizar bem nos pontos, olha que legal os pontinhos, simulando o crescimento capilar, espaçamento dos pontos, linha frontal, degradê nas laterais, ó. Ele usa o efeito Gillette, daqui 2 dias some o vermelho. E a tendência do pigmento é clarear com o passar da semana. Daqui 2 semanas, totalmente perfeito. Então, para você que está procurando um procedimento aí, traga resultado imediato, vai a dica: micropigmentação capilar realista. Bom, vou fazer alguma pergunta aqui para o Fabrício. Fala para o pessoal, o que você achou da micropigmentação capilar? Perfeito, bem natural, bem realista, dá para enganar bastante. Era totalmente calvo, tá? Nessa parte superior, não tinha cabelo. Então olha que legal o efeito que deu agora após a sessão, tá? Ele tá totalmente preenchido o couro cabeludo dele, dando um efeito de cabeça raspada por opção. Então quem conhece o Fabrício e olha, né, fala, pô, o Fabrício tem bastante cabelo e ele raspa por opção. Então vai a dica para vocês.